câncer. Dando tchau. William, você vai com a gente amanhã no passeio com o Mamu? William! Sem brincar, tá? Households! William! Two households, both alike in dignity, in fair Verona, where we lay our scene. Two households. Two households. Two households. Você acha que acabou de fazer two households ou não? Não. Tá muito, muito é. Mímica, né? Muito mímica. Two households. Two households. Sim, two households. Two households. Two households. Isso. Ela tá boa. Two households, both alike in dignity, in fair Verona, where we lay our scene, from ancient grudge, break to new mutiny, where civil blood makes civil hands unclean. Parem já com isso. É melhor todos dirigirem já. Parem já com isso. É melhor todos dirigirem já. Devagar. É melhor todos parem já com isso. Aos seus apostolados. Parem já com isso. É melhor todos dirigirem seus aos. Vai. Sem rir. Parem já com isso. É melhor todos dirigirem seus aposentos.